direita. Thank you.
cute. Vamos encontrar uma nova rota. Thank you.
Desfruta da viagem. Vamos nessa. Siga em frente. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.
Thank you.
calculando uma nova rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota.
Ok, vamos lá. Thank you.
Thank you.
siga em frente. Recalculando a rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.